Fala pessoal, tudo certinho? A notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. 9 horas e 58 minutos. <coughs> Perdão, quarta-feira, 28 de outubro de 2020. O nosso material. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade. Opa, é que eu tenho que preparar aqui as fichas, né? para falar. É, Nossa Senhora e vocês que estão conosco no canal. Se perder aqui a sequência, o bicho pega. Obrigado a todos que estão conosco. A vocês de ontem. De hoje, de sempre, certo? É, a vocês que estão chegando agora, a todos os inscritos de ontem, de hoje, de sempre, nosso muito obrigado. passou a primeira vez, não conhece o canal, por favor conheça. gostando, dá o um joinha, se inscreva e divulgue para os seus contatos. quanto mais inscritos e parceiros melhor. muito bem. de acordo com uma postagem enviada pelo também amigo Ronald de Ceilândia, Brasília, certo? no WhatsApp no particular nesta terça-feira, dia 27 de outubro de 2020, e às 9 horas e 12 minutos da manhã, sou bem técnico, né, para falar, pelo visto. De acordo com um link de um vídeo postado em um canal do YouTube, que eu não sei o nome dele, esse canal O São Caetano jogando em casa, perdeu de 9 a 0 para o Pelotas, pelo Campeonato Brasileiro de Futebol na Série D 2020. Olha aí, hein? Ronald, muito obrigado pela informação, um abraço a você, a sua mãe, às suas irmãs e a sua sobrinha, viu? A toda a sua família. O que vocês acham sobre isso? Da notícia que acontece, o Viano Cavalari aparece. Tem mais notícias esportivas também, chique na bota, uou! Wow.